Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. Eu sou Gabriela Moreno e o Boletim Tempo desta quinta-feira já está no ar. Ano que vem tem eleição e a primeira pesquisa de intenção de votos para a Prefeitura de Manaus destacou 3 nomes para a disputa. O ex-governador Davi Almeida lidera o ranking com 21,79% das intenções de voto. Em segundo lugar, aparece o deputado federal José Ricardo, com 19,62%. Na terceira posição está o vice-prefeito Marcos Rota, na preferência de 8,71% dos pesquisados. A lista segue com Josué Neto, Joana Dark, Luiz Castro, delegado Péricles, Carlos Almeida, capitão Alberto Neto, Wilker Barreto e Issa Abraão. 10,94% do público-alvo da pesquisa disse que irá votar branco ou nulo em 2020. Outros 15,92% não sabem ou não responderam. Esta é a primeira pesquisa realizada este ano aqui em Manaus. 1.500 pessoas foram entrevistadas em vários bairros da capital entre os dias 3 e 5 de maio. O nível de confiança da pesquisa é de 95%. A margem de erro está em 2 pontos para mais ou para menos. A pesquisa ela é uma fotografia do momento, mas os números dizem, os números dão previsão, os números dão diagnósticos e geralmente esses diagnósticos não falham. Davi Almeida governou o Amazonas por 5 meses e diz que o resultado da pesquisa é reflexo do trabalho realizado por ele na vida pública. Eu acredito exatamente essa lembrança do meu nome ao trabalho que eu já realizei. José Ricardo foi o parlamentar mais bem votado do Amazonas em 2017. Alcançou 197 mil votos. A gente começa um processo de debates, seminários, para discutir os problemas da cidade de Manaus, para preparar propostas, para apresentar propostas de políticas públicas para Manaus. O atual vice-prefeito Marcos Rota está sem partido desde que rompeu com o prefeito Arthur Neto. Então fui convidado, conversei já com muitos grupos políticos, mas no momento eu não estou muito preocupado com a questão de filiação e muito menos com a questão eleitoral, com o processo eleitoral do ano que vem. O prazo para o eleitor em Parintins fazer a sua biometria termina amanhã. Tadeu de Souza traz as informações para os parintinenses que estão na capital. Nós estamos aqui no cartório eleitoral e acompanhando amanhã aqui em Parintins termina o prazo da prorrogação para que o eleitor de Parintins pudesse fazer a sua biometria. Quem nos dá mais detalhes é Antônio Mariano, que é o chefe do cartório eleitoral. Bom dia, Mariano. Bom dia. Nós temos muitos eleitores de Parintins que estudam em Manaus. Nós estamos com um prazo de revisão biométrica até o dia 17. Então, nós chamamos a atenção desses eleitores para que compareçam ao cartório de Parintins, só pode ser feito em Parintins, e façam a sua revisão biométrica, né? Porque quem não fizer a revisão terá o título cancelado. Aí está, portanto, você, mais uma vez, chamando a atenção do eleitor de Parintins, que mora em Manaus, que deve correr aqui para a Ilha Tupinambá para fazer a sua biometria. Ainda assim, já estamos aí com 59 mil eleitores, ou seja, vamos mantendo aí a liderança, o maior colégio eleitoral do interior do estado do Amazonas. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Tadeu. Fique atento. E olha, violência doméstica no Amazonas é tema de um encontro que acontece neste momento no Ministério Público Estadual. A Mei Chapiama está no local e conta pra gente ao vivo. Bom dia, Mei, como estão as discussões por aí? Bom dia, Gabriela. Bom dia a todos que estão acompanhando o Boletim Tempo. Eu estou aqui no auditório do Ministério Público do Estado, aqui na Estrada da Ponta Negra, na Zona Oeste de Manaus, porque está acontecendo nesse momento um encontro que tem como tema violência doméstica no Amazonas. O objetivo é combater, diminuir o índice de violência contra a mulher aqui no Estado, que tem crescido aqui na capital. Só no ano passado foram 18 mil casos registrados e só em 2019 já foram 4 mil.
4.156 feminicídios. Aqui estão presentes autoridades dos órgãos de defesa da mulher. Mas hoje também está sendo lançada aqui uma corrida anual que vai acontecer no dia 4 de agosto, que tem como tema no combate à violência doméstica. Gabriela, todas as informações sobre esse encontro que está acontecendo aqui no auditório do Ministério Público, nós estaremos no nosso Jornal em Tempo às 6h20 da noite. Gabriela, eu volto com você aí no estúdio. Assistindo palestra na Vemeba. E ainda falando sobre este tema, em Itacoatiara, a Câmara Municipal realizou um encontro para a criação da rede de proteção a mulheres vítimas de violência doméstica. É uma luta já de muito tempo, né, que a gente vem aqui solicitando por entender que é preciso esses instrumentos, né, para o combate à violência contra a mulher. Então, hoje, o município está disponibilizando de profissionais, né, aqui como psicólogos e assistentes sociais, que fiquem, né, na delegacia da mulher, né, fazendo um plantão, onde essa mulher que vítima da violência seja recebida por esses profissionais. Segundo os dados da Delegacia Especializada da Mulher no município, no ano de 2018 foram registrados 15 casos de agressão, além de um feminicídio, enquanto nos 4 primeiros meses de 2019 já são 30 casos registrados, que preocupa o delegado da Especializada e a promotora de justiça. A delegacia e o Ministério Público já fazem um trabalho bem importante no combate a essa violência doméstica, né? E a gente espera que com a instalação dessa rede, as mulheres vítimas de violência doméstica, elas tenham maior apoio do Estado na sua proteção integral. Estamos disponibilizando através da saúde, através da rede do NASCE, mais uma psicóloga, mais uma assistente social, e se necessário for, pode ser utilizado nos nossos horários de trabalho das UBS, qualquer um desses serviços. Eu saio daqui satisfeitíssimo, sabendo que a rede foi criada e vai ser implementada, e nós haveremos de avançar significativamente nas medidas protetivas em defesa dos direitos das mulheres. Em Presidente Figueiredo, muitas mulheres estão em busca de qualificação profissional. Um curso de ornamentação em balões fez sucesso no município e teve gente até da zona rural. Olhares atentos para a explicação da estrutura. Os balões viram artes nas mãos destas mulheres que fizeram o curso de ornamentação em balões promovido pelo Sindicato dos Servidores Públicos de Presidente Figueiredo. No meio delas está esta pastora que aproveitou para aprender e levar à prática à sua igreja. Tudo que nós aproveitamos hoje aqui no curso, vamos estar levando para a nossa igreja também, vamos estar passando para outras pessoas que também vão estar lá, né? A Rosa veio da zona rural. Como tem a família grande, vai aproveitar e ensinar os de casa para ajudar ela nas ornamentações a famílias que não têm condições de pagar uma ornamentação. E fica tudo distante para eles. Seria tão bom se chegasse na área rural, né? Era para os amigos, que muitas das vezes a gente vai fazer as festinhas deles, eles precisam de uma ornamentação especial como essa. 43 pessoas realizaram o primeiro curso de ornamentação em balões realizado no município. São 10 horas e 10 minutos em Manaus. No próximo bloco, está precisando entrar no mercado de trabalho? Vamos falar de estágios e vagas em cursos técnicos na capital e no interior. É daqui a pouco.